Como assim tu ainda não segue a playlist de trap do canal? Link na descrição. As coincidências da vida, às vezes, são perturbadoras, tanto quanto irônicas. O PNB Rock faleceu em um restaurante barra lanchonete em Los Angeles nessa segunda-feira, dia 12 de setembro de 2022. E exatamente uma semana antes disso, ele estava falando num podcast sobre como alguns caras dentro de um restaurante também estavam meio que tentando pegar ele, lá em Los Angeles. Ele tá virando sinônimo de criminalidade, apesar de já terem gangues lá dentro há muitos e muitos anos. Nesses últimos tempos, a onda de assalto a principalmente joias e carros de luxo tem aumentado muito lá. Tá todo mundo falando sobre isso, e o PNB Rock foi uma vítima disso, sem seguranças, sem proteção. Ele era uma vítima muito fácil para um assalto, e ainda mais pelo fato de ele estar em uma área cercada por gangues. Somebody tried me on Fairfax, like, but it was like another one. I don't know, I guess because niggas be sweet, you feel me, and niggas, they just, niggas see me with my family, and they think I'm just out here lacking. You know what I'm saying? So it would be one of those type of situations. So we're like, I'm selfish. O PNB Rock nunca foi o cara de crime, se você já se perguntou isso por um momento. Ele pode ter tido algumas ligações disso por causa do rap, mas ele realmente nunca foi dessa vida. Ele era um rapper, e somente isso. Ele começou a fazer sucesso real lá em 2016, pela música Selfish, que foi aí que eu conheci ele. Ele tinha uma vibe bem diferente. I'm selfish. I want to honor myself, I want to honor myself. Poucos meses depois, ele faz parte do álbum do Velozes e Furiosos 8. E até esse filme aqui, eu procurava escutar os álbuns do filme, porque, realmente, só tinha artistas bons, que eu escutava muito na época, tipo Wiz Khalifa, 2 Chainz, Lil Uzi, Travis Scott. E quando não era alguém que eu conhecia muito, era alguém bom. E um exemplo disso era o PNB. Eu acho que aparecer no álbum do Velozes e Furiosos até aquela época era um parâmetro de sucesso, pelo menos, porque só estavam ali os maiores. E não é à toa que no mesmo ano ele foi pra XXL. Isso pode ter ajudado ele, logicamente, a aparecer nesse projeto. Mas foi aí também que ele conheceu o XXXTentacion, e da XXL eles saíram bem parceiros. E pô, saiu até que boas músicas deles dois juntos. Você pode não conhecer o PNB tão bem assim, mas com certeza você já ouviu algumas músicas dele junto com o X, ou até mesmo do próprio X sozinho, que foi produzida com a ajuda do PNB e também escrita com a ajuda dele. Eu tô falando especificamente de Changes aqui. Nigga run up on me, I'ma blow him down. So much cash in my jeans, Louis V, pocket wallet. O PNB foi perdendo um pouco do hype nesse meio caminho também. Depois que o X faleceu, ele deu uma segurada nos lançamentos, então isso pode ter ajudado, mas depois ele voltou. Só que é uma pena, de verdade. A voz do cara era muito única. Ele fazia uns refrões muito bons. Eu acho que isso era a especialidade dele. A voz dele era perfeita pra isso. E dando um geral nesses sucessos do PNB aqui, a gente pula pra uma semana antes do ocorrido. O PNB tava em um podcast com DJ Academics, contando que na pandemia tava em um restaurante lá em LA também, onde ele tava junto com a família dele, incluindo suas filhas, e uns manos estavam tentando ele, e realmente poderia ter acontecido algo ali. Somebody tried me on Fairfax, like, but it was like another one. I don't know, I guess cause niggas be sweet, you feel me, and niggas, they just, you niggas see me with my family, nigga, they think I'm just out here lacking. You know what I'm saying? So it would be one of those type of situations. So we're like, I'm feeling the energy coming from the car. I'm like, damn, what the fuck, who that car? Like, you know, some other shit. I ain't going to the store for 2 seconds. The same people coming from out the car, hopping the store, hyping shit. See some gang banging shit, like some set of my, I don't know what they say. They said some shit out loud. Set your pedestal. But it was like something that I recognized the energy. You feel me? I'm like, what? You feel me? Like, he like started talking to me with some gangsta shit. Like, I'm like, bro, do you know me? Like, you know me from somewhere? He like, nigga, yeah, I know who you is. Da, da, da. Trying to get me to, like, get into some shit. So I'm like, man, I flagged him off and I just walked out the store. Cause I already know, like, where this shit about to go, you feel me? You don't that make you nervous? It's like you with, like, your girl,
No, that's why I be trying to be cool, because you don't want to be nervous and make it seem like something about that. You want them to be as calm as possible. You feel me? You want your girl and your kids to be like making it seem like everything is cool. E aí, a gente chega em 11 de setembro de 2022, exatamente um dia antes do acontecido. O Pin Lee estava em LA, em uma festa, na verdade, curtindo com a namorada dele, que muita gente julga como o ponto-chave da morte dele aqui. E vocês vão entender um pouco mais pra frente. Mas, como eu disse, era um dia normal, na verdade, uma noite normal, uma noite de festa pros dois. Por esse motivo, no outro dia, eles foram tomar café e almoçar o famoso brunch, que eles chamam lá nos Estados Unidos, que é uma junção tanto do café da manhã quanto do almoço. E eles foram fazer isso umas 2 da tarde, num restaurante, no dia 12 de fevereiro, exatamente porque eles tinham ido dormir quase que de manhã e acordaram bem tarde. Ok, e eles foram pra lanchonete barra restaurante chamado Roscoe Chicken Waffle. O lugar, basicamente pelo nome, já dá pra perceber que a especialidade deles é galinha e waffle. E esse Roscoe fica ali em LA, num lugar que tem um elevado padrão, isso financeiramente falando, mas tem em volta muitas gangues ali, tanto em questão de assalto mesmo, as pessoas que andam por ali, mas também em questão de conflitos delas mesmas. E era mais ou menos umas 1h40 da tarde, por aí, quando eles foram no restaurante. O PNB Rock, a namorada dele e um amigo do casal, só estavam eles três. E, por algum motivo, seja qual que for, a namorada do PNB, pouco tempo depois que os pratos chegaram, ela tirou uma foto dos pratos, postou no Instagram, junto com a localização exata que eles estavam, a localização do restaurante especificamente. E cerca de 20 minutos depois, umas 2 da tarde, uma pessoa entra armada no local, e parece muito bem saber quem iria assaltar ali dentro, já que ele vai diretamente pra mesa do PNB. Ele rouba algumas joias do rapper, tanto corrente quanto pulseiras e um relógio, e as informações dizem que, em nenhum momento, o PNB reagiu ou algo do tipo. Porém, a gente já sabe o que aconteceu, né? O assaltante deu alguns disparos e, infelizmente, o PNB faleceu no chão do restaurante, sendo levado pro hospital pra tentar alguma reanimação, mas, lógico, sem sucesso. O segurança do local até falou como ele tentou ajudar o PNB nessas últimas horas dele. Eu estava dizendo, fique calmo, controle sua respiração, não se importe com o que você achou que viu, controle sua respiração. E então, a respiração dele diminuiu, foi caindo até lá embaixo. Eu acho que ele simplesmente se foi, e provavelmente, eu fui a última pessoa que ele viu. O PNB Rock faleceu nesse poucos minutos depois, umas 2 da tarde ou 2h10, por aí, no dia 12 de setembro de 2022. E aqui, a gente tem alguns pontos pra comentar sobre isso. Essa localização que a namorada dele postou foi crucial pra morte dele. Então, eu tava pensando que não, que na verdade não tinha sido. Nenhum bandido fica olhando o Instagram de uma mina assim aleatória pra ver onde ela tá. Isso na minha cabeça não tava fazendo sentido, entende? Mas de acordo com a polícia, pelo menos, a localização sim, fez diferença. Como a cultura de assaltos ali é entre ricos, é bem comum os assaltantes ficarem olhando fotos ali ao redor da localização e ficar olhando as fotos mais recentes. Isso é uma estratégia dos assaltantes para pegar as pessoas por ali. Infelizmente, por culpa do acaso, o PNB era essa pessoa. Além de ver um carro de luxo ali na frente da lanchonete, já seria um sinal de um possível assalto. Porque, bom, justo naquela área. E é f***, sabe? Porque tava uma guerra real antes dessa notícia aqui sair. Porque tinha artistas defendendo a mina do PNB e tinha artistas atacando ela e culpando ela de verdade. Bom, a gente já viu vários artistas sendo mortos aqui em assaltos. Algumas até por causa de localização, como o caso do Pop Smoke foi. A localização pra esses rappers não é uma coisa que se posta. Essa mina foi atacada até ela desativar o Instagram. Então, de verdade, mal é uma coisa que ela deve estar muito agora. Porque, beleza, ela postou o bagulho, mas não é como se ela estivesse querendo que isso acontecesse. Como tinha várias pessoas dizendo isso, dizendo que ela planejou tudo isso e tava junto com os assaltantes. Tipo, eu acho que isso aí foi longe demais. A Nicki Minaj foi uma pessoa que falou sobre... Depois do Pop Smoke, não há como nós, como rappers, ou até entes queridos, ainda postarmos a localização do nosso paradeiro pra mostrar waffles e um pouco de frango frito. Foi um prazer trabalhar com ele. Minhas condolências à família e à mãe. Isso me faz sentir tão mal. Jesus. O Fat Joy também foi uma pessoa que falou sobre. Eu assisti no noticiário. Eu estava em LA. Eu estava em LA assistindo a garotinha. Eles pegaram ele do lado de fora, do Rocco's Chicken, e ela estava assistindo. Você não deveria postar onde você está, mas eu quero saber qual crime
de postar onde está. E lógico, o 6ix9ine também. Como ele não poderia falar sobre isso? Ele zoou tudo, postando o seguinte: o mano morreu por causa de um waffle. Então, o PNB e o 6ix9ine, eles tinham uma treta antes disso. Porém, totalmente desnecessário isso aqui, sendo bem sincero. É mais um caso de um rapper que se foi, porque ele tem joias. A gente já viu tantos manos indo embora assim. O X por causa de uma bolsa da Louis Vuitton. O Pop Smoke por causa de um Rolex. Agora o PNB por causa de algumas joias.